Desafio em dose dupla, a arte da autossuficiência. Rodada 2, fogo feito no gelo. Você quer saber? Fala. Preciso tentar mais uma vez com fogo. O céu tá clareando. Não vamos conseguir calor suficiente gerado a partir dessa lente, sem um ponto de fusão mais baixo. Antes da minha época, o exército usava grandes calçados de neve que eram feitos de magnésio. O magnésio tem um pouco de fusão mais baixo que o material inflamável. Isso quer dizer que precisa de menos calor para acender o fogo. Temos um monte de metais na mochila. Vale a pena perder um pouco de tempo para testar todos e ver se temos magnésio neles. Se puder raspar um pouco, vinagre e magnésio misturados liberam o gás hidrogênio, parceiro. E se conseguirmos uma reação, temos uma boa chance de termos magnésio nisso aqui. Acho que tá ficando mais fácil, cara. Olha pra isso. Tá descascando. Tá de sacanagem. Quando descansamos a tinta, vimos um objeto metálico brilhante. Aí eu acho que pode ser isso. Pronto. Vamos lá, cara. Tá borbulhando? Olha bem aqui. Na borda. Tá grosso, porque tá frio. Mas tá borbulhando. Aí sim, irmão. Vem aqui, tá vendo? Fala sério. Isso é hidrogênio saindo. Tá provando que isso tem magnésio. O magnésio incendeia em uma temperatura muito baixa e queima a mais de 2.760 graus Celsius, sendo ideal para acender fogo em situações cujas condições são extremamente desafiadoras. Se vai dar certo, vai ser agora com o magnésio. Isso mesmo. Tem um ponto focal bem aí. Beleza, isso é o melhor que pode ficar. Assim que o material inflamável criar uma brasa, passa pra mim, que eu vou colocar aqui embaixo. Vamos lá, belezinha. Temos fumaça. Beleza? Aí. Deixa eu pegar. Tá, pega aí. Você consegue. É. Beleza. Falta pouco. Nossa. Ah. Legal. Conseguimos. Aí. Isso. Conseguimos! Deu certo. Sem esse Legal, magnésio, cara. isso não teria acontecido. Mandou bem. Você também, amigo. Que bom que decidiu fazer isso.